Pardon. Você não tá no corpo? Você não tá no core? Da guilda, hein? Ontem? Entrei ontem na guilda também. Pessoal, bem legal aqui. Não, mas chega lá, troca uma ideia com os caras, fala assim, ô. Não, eu já entrei, mano. Eu já dei invite pensando no core, tá ligado? Eu falei, ô, mano, e o core de vocês aí tá precisando? Os caras, ah, a gente tem uns DPS aqui, estamos sempre chamando. Então chama aí. Porque não tem outro intuito, tá ligado? Você vai entrar aqui pra fazer core, mano. Twenty. Fifty. Era de alguma guilda antes? Na PVP tá bom no Legio. Tem bastante gente que joga só PVP só. Eu jogo PVP casual só, não jogo ranked não. Nossa, aí é hardcore, mano. Twenty. Cuidado, cuidado, cuidado.
cuidado. Mano, eu não tô entendendo esse. Esse Fury, ele tá usando. Trinket do Arms. Cuidado. Todos os trinkets do Arms. Sabe o trinket do Gudan? Cuidado. Então, é esse que ele tá usando. Só que pra ele não comba muito. Cuidado. Bem. Quer dizer, ele tá usando avatar também, não sei. Só dando uma olhada, eu dei grito, hein. Morreu. Bom. Carai. Deixa eu usar a runa aqui então pra dar mais DPS. Puta, eu cortei junto. Vou usar o Fear, qualquer coisa. Eu acho que não. Sim, não faz isso não. Safety. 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 20. Eu também não. Puja, garotinha! Puja! Safety! Safety! Puja, garotinha! Puja! Puja, garotinha! Puja!
50. Joguei Fear, tava sem coisa. 50. 20. Vai, não. Fifty. Eles pediram pra você fazer esse vídeo? Próximo eu vou picar o pé. Os caras estão perguntando e a gente quer matar o Gudan. Eu não sei. Acabei de jogar uma partida que foi 3 OT, matei 45 paradas. Que jogo? Ah, vai ter. Tem essa impositeira aí. Aí tem o demônio, tá ligado? Anja? Cuidado. Usei junto. Vou esperar o seu primeiro do próximo vez. Cuidado.
Tá vendo ali, ó? DBM InfoFrame. Homem, manga longa, vestido negro, luvas. Não, acho que tá lá em cima. Sei que você vai tomar stun. Tenta correr. Ô, fecha a porta aí, mano. Os caras agarraram o boss aqui já. Ainda não. Mano, é muito ruim bater com esse elfo. Tem, mano, ele tem duas animações de ataque, velho. Safety. Não sei, velho. Eu tenho. É na abertura que usa esse aqui, né? No open. Safety. José, eu grito. Cuidado. Cuidado. Safety. Safety. E? Yeah?